Antes que você faça uma loucura, compre uma silhuete e não saiba disso, eu já quero deixar outras informações aqui para vocês. Olá, sejam todos muito bem-vindos. Se você não me conhece, meu nome é Camila Jéssica e eu sou mulher, mãe, empreendedora que ajudo outras mulheres a como viver da papelaria personalizada. Vou colocar um pontinho aqui, um adendo aqui, porque senão os rapazes vão ficar bravos comigo. Também tenho alunos lá dentro do meu curso. Então, lógico, meu público maior é mulher, mas também temos vagas aí para os rapazes na papelaria personalizada. A dúvida que vocês mais me perguntam, vocês me perguntam muito, Cá, silhuete imprime? A silhuete imprime e corta, a Camel 4, ela imprime e corta, a Camel 3 tem diferença da 1 pra 2, pra 3, me explica aí a diferença delas. Se uma imprime, se uma corta, se a outra não corta, vamos lá. Quando eu comecei, eu também tinha muito essa dúvida, nossa senhora, eu acho que é uma das coisas que eu mais pesquisava no canal do YouTube, tinha muita pouca informação, hoje até tem bastante. Mas eu tinha muito essa dúvida, porque eu pensava assim, e se eu adquirir uma impressora antes de uma silhuete e depois a silhuete imprime? Aí eu vou ter adquirido uma silhuete, né, uma impressora à toa. Então vamos lá, já vou responder a dúvida de vocês. Pra quem quiser sair do vídeo, já sai, não vou ficar segurando ninguém aqui por causa de uma dúvida desse tipo. A silhuete não imprime, tá? Até o momento, nenhuma silhuete que eu conheço, nem a Camel 1, nem a Portrait, nem a Camel 2, nem a Camel 3, nem a Camel 4, nenhuma silhuete imprime. Elas apenas cortam, tá? E como assim? Então ela não imprime, eu vou precisar de uma impressora e da máquina pra me cortar. Sim, você vai precisar, o lugar que você vai imprimir é na impressora normal e na silhuete você vai somente cortar. A silhuete, ela somente corta, ela não imprime nada, tá? Ela não faz esse tipo de coisa, então ela apenas corta. Mas eu vou deixar um detalhe aqui bem importante pra você. Antes que você faça uma loucura, compre uma silhuete e não saiba disso, eu já quero deixar outras informações aqui pra vocês. Primeira coisa, a silhuete, mesmo você imprimindo em algum lugar pra você cortar nela, diferente de outras máquinas, né? Um exemplo aí pra vocês é a Scancut, tá? É, diferente da Scancut que você pode imprimir, tá? Em qualquer, de qualquer aplicativo ou em qualquer jeito, você coloca lá e você comanda os cortes dela na tela da máquina, a silhuete não é assim. Pra você cortar na silhuete, você precisa estar dentro do programa Studio, que é um programa próprio da silhuete, que é onde você cria os seus designs, cria suas artes e lá você manda um comando para cortar para a máquina. Ou seja, o único comando que é feito direto na máquina, gente, é o botão de ligar, o botão de carregar o papel. Do restante, você precisa trabalhar dentro do estúdio para que você consiga cortar na silhuete, tá bom? Então é muito importante vocês saberem disso. A silhuete, você precisa trabalhar dentro do programa dela, porque você vai fazer todo, você vai colocar corte, tirar corte, rastrear suas imagens, fazer tudo dentro da silhuete. Por isso muita gente me pergunta, Cá, eu consigo trabalhar pelo celular, pelo Pixel Lab e cortar na silhuete? Aqui eu quero deixar uma outra atenção aqui, explicar bem pra vocês, porque pode vir alguém aqui nos comentários e falar que trabalha dessa forma, isso e aquilo, porque vocês sabem, né? Existe de tudo, só que eu vou explicar uma coisa pra vocês. Quando você não tem um computador, fica muito difícil você cortar na silhuete. Por quê? Porque todos os comandos de corte dela são mandados através do Studio, que é o programa dela, não é um aplicativo. Camila, mas eu ouvi falar que a silhuete tem um aplicativo. Tem, gente. Mas vocês podem entrar lá no aplicativo que, tipo, de 30 pessoas, uma conseguiu utilizar ele. Se você ainda tem alguma dúvida, não, Camila, eu tenho certeza que se tem um aplicativo, dá pra cortar pela silhuete, eu tenho certeza que dá pra usar pelo celular. Entra no aplicativo dela, vem aqui nos comentários, nas avaliações que vocês vão ver. Eu vou ler alguma das avaliações só pra vocês terem a noção, ó. Ele não dá a opção da Camel 2, uma pena, pra mim não serve. Não estou conseguindo pegar a imagem da galeria ou do Google. Eu não consigo fazer novas criações pelo aplicativo. Não consigo usar nem importar nada. Não dá pra fazer nada. Ele não dá opção de nada. Então, só pessoas aqui, ó, não funciona, ó. Não consigo abrir nenhum arquivo por esse app usando o celular. Aqui teve uma pessoa que falou que comprou, que vê, ó, decepcionada. Achei que conseguiria abrir meus arquivos Studio, mas somente abre SVG. Deveria ter a passividade de digitar as dimensões do objeto. Não consegui usar, não serve pra nada. Comprei uns arquivos próprios do aplicativo e não consigo fazer nada. Então, assim, esses são um dos comentários que tem aqui. Então, eu sei que muita gente tem essa dúvida. Eu até li vários posts sobre usar a silhuete. Vi até um vídeo onde uma pessoa conseguiu utilizar. Mas assim, gente, você não vai conseguir trabalhar com tranquilidade. Você não vai conseguir trabalhar, assim, tranquila de que uma hora vai dar erro e você não vai conseguir fazer nada. E
saber disso, é só você entrar aqui, ó, nos próprios comentários e você vai ver que a maioria das avaliações não são legais. Não tô querendo desanimar ninguém, mas se você quer trabalhar pelo celular, procure por outras máquinas, tá? Pra facilitar a sua vida aí. Mas respondendo a sua maior dúvida, que você entrou aqui pra isso, a Silhouette, ela não imprime, tá? Ela não imprime, ela somente corta. Então, se você realmente quer trabalhar com uma máquina de corte aí, trabalhando pelo celular, a Silhouette não é a mais indicada pra você. Procure outras máquinas. Não posso falar aqui pra vocês profundamente sobre a Scancut, sobre a Cricut, porque eu não tenho elas. Eu tenho somente a Silhouette. Da Silhouette, eu sei explicar tudo certinho pra vocês. Mas é uma pesquisada, né? Tudo que a gente quer aí, a gente tem que pesquisar, tem que ver pessoas que usam, como é que funciona, tá bom? A Scancut também, ouvi falar que ela não é tão fácil assim de usar também não, tá? Tem algumas alunas que tem ela, mas é aquilo, né, gente? A gente tem que se informar pra gente saber o melhor pra gente trabalhar. Mas é isso, vim hoje responder a principal dúvida de vocês, que é se a Silhouette imprime. Ela não imprime. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que se você gostou, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal, de ativar o sininho das notificações. E se você quer aprender a trabalhar com a papelaria personalizada, seja pelo celular no Pixel Lab, seja pelo computador no estúdio da Silhouette, tendo máquina pra cortar ou não, cortando na tesoura, eu vou deixar o link dos meus cursos na descrição do vídeo. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula. Lembrando que é muito importante que você comente aqui, deixe seu comentário do que você achou do vídeo, pra que assim a gente possa ajudar o maior número de pessoas possíveis. Tchau, tchau.